Eletricista deveria ser cinza. Pedreiro ou é laranja ou amarelo. Ajudante é verde. O capacete depende da empresa. Agora, o branco é sempre da chefia, né? Só é possível fazer realmente um canteiro diferente, eu acho, em duas condições. Uma, em condições experimentais, que a universidade deveria fazer, teria obrigação de fazer, testar com operários iguais, seriam assalariados, etc., outras relações de produção. Em 19 meses, a construção de mais de 35 mil metros quadrados, representada pelo modo didático inicial, pelo CAT, pelo posto policial, pelas guaritas, pelo prédio 1, pelo prédio 3 e pelo todo o sistema viário que montou a Hospileste. Então isso foi um tremendo desafio e hoje ainda eu me pergunto, puxa, como eu consegui fazer isso? A implantação da USP Leste, como a maioria das obras públicas atualmente, passou por um processo de licitação. A licitação pública tem como único objetivo o menor custo dentro da parceria público-privada. Assim, empresas se candidatam e são eleitas aquelas que apresentarem o menor orçamento. Para diminuir ainda mais o custo da implantação do novo campus, a USP decidiu abrir vários processos de licitação, de maneira que cada um deles correspondesse a um edifício diferente. Quatro foram as empresas mais relevantes. Seus portes eram diretamente proporcionais à quantidade de área que deveriam construir. Assim, o maior edifício da USP Leste, que possui aproximadamente 18 mil metros quadrados, foi construído por uma grande empresa. Essa grande empresa subcontratou outras empresas menores. Quando ela pega uma empresa menor, por exemplo, uma empresa pequena, ela não tem o custo, por exemplo, de um engenheiro. De uma pessoa que faz um planejamento, por exemplo, que é uma pessoa que trabalha com a cabeça, não com a mão ali no dia a dia. Então, quando você pega uma empresa menor, no caso das construtoras, a própria construtora tem que fazer isso, porque ela já é consciente que o empreiteirinho que ela está colocando ali não tem capacidade para isso. A construção de habitações pelo sistema de mutirão autogerido foi implementada pela primeira vez na gestão Erundina na década de 90. Ainda hoje, famílias sem a casa própria se inscrevem no movimento de moradia através de pequenos núcleos de bairro. Participam das reuniões, assembleias e atividades organizadas pelo movimento e, assim, acumulam pontos por participação. Através de lutas frente ao poder público, o movimento angaria terrenos e concessões para a construção de habitação fora dos programas tradicionais do governo, como Coab, Singapura e outros, permitindo melhoras nos projetos das unidades e, principalmente, um espaço de conscientização da força de um coletivo que é capaz de lutar a favor de melhorias e justiça social. Mutirão é um lugar onde tem um grupo de pessoas que está construindo sua própria moradia com autogestão. Em regime de votação. Favoráveis à proposta 1. Levantem o braço. Permaneçam no braço levantado, por favor. Quer dizer, uma parte da obra é feita pelo sistema de mutirão. Então, aos fins de semana, de sábado e domingo, das 8 às 5, as pessoas que representam uma por família estão lá trabalhando na obra. Não, não é eu.
Então, ela nasceu em 1990 por uma iniciativa de professores que vinham de experiências universitárias, tipo laboratório de habitação da Belas Artes, o laboratório da Unicamp, e que resolveram ter um tipo de atuação profissional ligada ao problema da moradia, aos movimentos populares que estavam surgindo nos anos 80 com muita força em São Paulo, mas fugindo de um vínculo institucional, seja ele acadêmico ou no poder público. Apresentada aí a Paula, que está fazendo uma filmagem aqui no mutirão para o trabalho dela, que ela compara dois tipos de canteiro de obra. No período de pico, nós tínhamos na USP Leste cerca de 600 funcionários. Desses 600 funcionários, cerca de 10% deles eram pessoas que tinham nível universitário, que eram das empresas que estavam ali para fazer a obra. Uma parte era da USP, né, que eram aqueles que conduziam a obra. O restante do pessoal era mão de obra, sendo que grande parte dessa mão de obra, cerca de 40%, foram pessoas contratadas na própria região. Canteiro de obras é um fornecedor de mais-valia, de valor, de dinheiro impressionante. Né? Aquela miséria do canteiro, aquela miséria da realização, aquela violência da realização, tem uma função econômica muito precisa. Dali se extrai uma massa de dinheiro que não tem tamanho. Não é à toa que o Juscelino, ao mesmo tempo, faz Brasília e instaura a indústria automobilística e começa a industrialização no Brasil. A indústria, apesar do que a gente possa crer, não fornece massas de valores muito, muito grandes. Não. Ela, exatamente porque tem um capital constante, máquinas muito grandes, o lucro que ela produz em si e por si é muito pequeno. O que faz, o que sempre acontece, é que ela suga, né? Os setores avançados, através de sistemas de banco, crédito, financiamento, preços sobre preços, salário dos operários, etc., capta esse dinheiro que é produzido na construção civil e, por uma perequação social, transfere para os setores evoluídos. O Juscelino precisava fazer Brasília para poder industrializar. E não teria industrializado, eu acho, sem que houvesse essa fonte de mais-valia da construção civil. Você vê hoje em dia o que está acontecendo com o PAC, do nosso amigo Lula. Né? Precisa desenvolver o Brasil. Qual é o setor que ele vai botar um monte de dinheiro? Construção civil, casas, etc, etc, etc. Tem uma vocação social, se ele conseguir fazer casas operárias mesmo, tudo bem. Mas é a mesma política daquela época, né? Faz um monte de construções, essas construções vão produzir uma massa de valor que depois vão poder irrigar os outros setores. O governo falha porque tem que dar moradia digna para o povo. Não tem uma moradia digna.
Os prédios que eles fazem aí, o quarto não cabe uma cama, a cozinha não cabe a mesa. Qual que é seu nome? Karina. E essa favela sua, de onde que é mesmo? De Artur Alvim. Artur Alvim. E aí você saiu de lá porque era a área de risco? A área de risco e tinha que passar a avenida por cima. E aqui não foi mutirão? Não, não foi mutirão. Aqui foi empreiteira. Vocês chegaram, já estava tudo pronto. Não sei. Isso aqui, 12, 14 metros, deu pra pôr nos dois pisos, nos dois quartos. O rodapé e tudo, 14 metros de piso. Eu achei pequeno, né? E aí a área de serviço, eu vi que vocês estendem as roupas lá fora, é isso? É, a gente estendeu a roupa lá fora porque eu acho que é pequeno. Tô até lavando roupa agora. Cozinha pequena, né? Cozinha. Aqui tem um tanque, né? Quando a gente vai fazer a discussão com eles, é o oposto. Você vai descobrir que a cozinha é o grande lugar da sociabilidade popular no Brasil. É o lugar onde a família se encontra, as crianças estudam, onde você recebe os amigos. É o lugar vivo da casa, é o lugar dinâmico, é o lugar que você tem. Então, que pensar com uma outra qualidade e com um espaço certamente muito maior do que desses projetos padrão. Eles não são apenas consultados. Eles fazem parte do processo tanto quanto nós. Nós, como arquitetos, levamos referências, levamos possibilidades. Mas eles estão pensando junto com a gente o que eles vão construir. Então o que acontece? Na hora de vocês montarem os kits de esgoto, o legal é vocês pensarem que a água tem que escorrer dentro da tubulação de esgoto, que vai estar na horizontal, né? E vai embora por aqui. Éramos alunos do segundo ano, não sabíamos absolutamente nada, né? Mas no canteiro éramos os arquitetos, aqueles que teoricamente davam ordens, comandavam, nos sentíamos malíssimos nesse papel e frequentemente a gente usava astúcias muito imorais, né? Chegava para um pedreiro velho, experimentado, com a mão calejada, e ele perguntava: como é que fez esse detalhe aqui, como é que a gente faz, como é que o senhor faria? E ele faria assim, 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 muito bem, ótimo, horrível, né, a exploração. Sou o Silvio Barros Savaia, sou autor do esquema básico de implantação e do conceito do prédio. Várias pessoas já comentaram sobre o prédio, dizendo que é um dos prédios mais generosos, mais bonitos, mais isso, mais o que seja da USP. Eu que fico meio sem jeito, porque eu não gosto muito do resultado final. Seja pelos problemas apresentados, seja pelo próprio detalhamento, que não seria pelo menos o que eu faria. Mesmo assim, é um prédio excelente. E eu tenho um orgulho muito grande, não só pela arquitetura, mas que a gente tem que fazer e tem que dar certo. Sabe ou conhece a minha viagem, nunca vai entender que na minha bagagem teve um pouco de raiva pra sobreviver. Seu doutor, que responde de longe atrás da arrogância e se esconde lá onde o tijolo não alcança. Quero ver o cimento cortar a sua mão. Branco é engenheiro, arquiteto, enfim, é o pessoal que trabalha com a cabeça, né? Não é que põe a mão na massa, não faz a coisa acontecer na prática ali. É agora que a gente vê a obra, no detalhe. É agora que a gente vai ver. A obra é grande e a gente vai ver essas questões no detalhe. Até de longe, falar, eu sei que lá tem um responsável, ali tem um engenheiro, ali tem uma pessoa que está coordenando. Então, o capacete branco é seguido. Agora os demais, não muito.
Os mutirões, em grande parte, é de mulheres, né? Que vão lá, tocam a obra, né? Elas batem laje, uma série de serviços aí que fora dali daquele ambiente aí da construção civil não é aceito. Não venha me dizer como se faz um prédio. Quem é você pra me dizer o que é construção? A minha vida do teu lado sempre foi um tédio. Um pedaço de engano, uma desilusão. Sou mulher de briga, de fibra, de viga de raça. Da lenha da vida eu faço fumaça. Sei o que esse mundo quer. O papel das mulheres, ele é decisivo para que não seja um espaço de trabalho embrutecido e hierarquizado. A mulherada firme e forte, né? Aqui. Graças a Deus. Nós somos mais firmes que eles. Olha, aqui eu já fiz de tudo. Eu já fiz esgoto, eu já fiz caixinha de luz, eu já enchi laje com concreto, porque aqui não tem esse negócio de homem e mulher, todo mundo tem que participar. Né? Já fiz muro de arrimo, de tudo eu já fiz aqui. Nessa obra eu já fiz de tudo. A gente sempre teve o cuidado de as equipes de tarefa poderem passar por todas as frentes de trabalho da obra. Então, repetindo, só fica aquela confusão. 9, 7, transporte de areia. 6, transporte de bloco. Grupo 11, elétrica do bloco E. A definição que eu uso de arte é tirada do William Morris, e ele diz: a arte é manifestação da alegria no trabalho. Aí você continua desenvolvendo isso, para ter alegria tem que estar livre. O trabalho também é liberal para tudo, né? Você não precisa estar se matando, né? Baixar a cabeça sem conversar com ninguém, trabalhar o dia inteiro, porque senão teu chefe vai pegar no teu pé. Não. Que aqui não tem essa de patrão, os patrão é nós mesmos. Trabalho é uma atividade intencionada, se a intenção do seu trabalho é sua, você assumiu com a sua total liberdade, isso é arte. Você realiza aquele que você projetou com total autonomia. Porque o trabalho livre, se fosse livre em qualquer setor, haveria ser artista em qualquer setor. A arte nada mais é do que trabalhar livremente, né? Nada mais, nada mais, nada mais. Pouquíssimas instaladoras no Brasil têm esse ativo fixo, entendeu? Porque é caro isso, entendeu? E que impossibilita uma empresa pequena ter. Então, acho que esse foi um grande diferencial que a Planem apresentou nessa obra para que ela pudesse ter o sucesso que teve e conseguir entregar no prazo a obra do jeito que foi entregue. Estava atrasado, a gente tinha que correr atrás, hein? Trabalhar sábado, até mais tarde, à noite. Quantas vidas cortadas sustentam palácios? Quantas pernas, quantos braços servem de argamassa? A modernização tecnológica, etc., de uma maneira ou de outra, acaba favorecendo um pouco os operários, pelo menos diminuindo a violência física, quase, do trabalho. Entretanto, a violência psicológica, a violência econômica, a violência do poder hierárquico, etc., é a mesma.
condições de comprar uma casa? Tem dinheiro para comprar uma casa? Não. Vocês têm alguma herança para receber? Não. Vocês acreditam em jogo de loteria? Não. Então... É uma luta muito árdua, mas é muito gratificante também. Toda vez que a gente gasta a verba e entra com o processo de medição para continuar a obra, aí encalha, aí para a obra, demora 2, 3 meses, aí a gente retoma a obra. Então, você tem que inventar na escassez, né? E no, na pressão, no limite, o tempo inteiro. É, às vezes não sai o dinheiro quando você estava esperando, tem uma quebradeira, mas enfim, tem um monte de contratos que vencem, você vai para o pau com os fornecedores, que você, a obra não conseguiu pagar tudo em dia porque o poder público não repassou recurso. Então, é uma política pública que hoje ela rema contra a maré. Não vai se ter mais mutirão do CDHU para o movimento organizado, o movimento ligado à União. Queira que não, não deixa de ser um ganho isso daqui, né? Uma luta conquistada com muitas batalhas. Hoje, a terra onde vocês estão, onde vocês construíram, é uma terra que não está dividida o lote para Paulo Freire. É uma terra imensa que chama Conjunto Inácio Monteiro, em que estão o Céu, o Singapura, a Paulo Freire, a Unidos, a Ocupação, tudo isso é uma terra só. Por quê? Quando a prefeitura desapropriou isso, essa terra não era de um dono só. Essa terra era de 9 donos. A população estimada da cidade de São Paulo ultrapassa hoje os 11 milhões de habitantes. Conhecida por encontrar-se no ranking das maiores cidades do mundo, luta para se tornar global. Tanto maior é a sua capacidade de gerar capital, maiores os desníveis socioeconômicos e a segregação espacial. É na zona leste dessa cidade que se encontram aproximadamente 3,5 milhões de habitantes. E é esse mesmo setor de maior carência de infraestrutura urbana. A cidade Tiradentes, distrito onde está o mutirão da Associação Paulo Freire, encontra-se nos limites da cidade. É aqui o local onde o poder público instaura grande parte de seus empreendimentos habitacionais para a população carente. Longe do centro abastado. Longe do polo de riqueza, na periferia. Longe dos olhos incomodados da elite paulistana. Não é porque havia um movimento de pressão política que a gente queria fazer isso, é porque a USP tinha essa vontade de se inserir na comunidade, de ter um contato popular efetivo e de pensar novas maneiras de se estruturar. Então, por isso que a gente procurou sempre envolver a comunidade da Zona Leste nesse procedimento todo de implantação da USP Leste e também durante a própria realização dos cursos e de outras atividades sociais e culturais que se desenvolvem hoje naquela região. Como seria chata essa inauguração, sem esse calor humano, sem esse debate democrático, não é? Agora ficou alegre, já entramos no espírito do carnaval, com o apito, com os motes, com as palavras de ordem. Quem me fez essa observação é outro ilustre político, que é o nosso atual governador José Serra. Comentando, ele diz: olha, eu preferia que tivesse sido feito no centro essa universidade, não lá longe, que tem que levar transporte, tem que isso, tem aquilo. A universidade deve estar onde o povo está. Então, a Zona Leste está de parabéns. Padre Ticão, valeu a luta do povo. Porque nós trabalhamos tudo para lá, ninguém trabalha aqui, né? A prefeitura ofereceu um terreno relativamente pequeno na cidade de Tiradentes, um dos bairros mais periféricos da cidade de São Paulo. Uhum. Mas aqui mesmo, para quem mora para esse lado aqui, são poucos ônibus, para muita gente. Mas tem gente que fala que não vem porque tem medo do bairro.
porque acham que aqui é muito perigoso. Eu já falei, não é. Quanto tempo que leva daqui pro centro? Durante a semana, assim? Olha, eu fiz um teste uma vez, dá uma faixa de 1h30, 1h40. É a condução, porque é pouca, é poucos ônibus que tem. Que ele sai daqui 3h30 da manhã. Então eu sempre fiquei esse horário sozinha, assim. 3h30 da manhã? 3h30, 36h. Aonde que? Seria muito bom se os milhares de imóveis vazios de São Paulo, super bem localizados, com toda a infra no entorno, pudessem ser renovados, reformados, né? Embaixo do encarregado, a gente tem o encanador ou eletricista A, encanador ou eletricista B, encanador ou eletricista C. O eletricista A, ele ganha uns 20% a 30% a menos que o encarregado. Aí o eletricista B ganha uns 40% mais ou menos a menos que o encarregado. O eletricista C, ele ganha um pouco mais que o ajudante. É uma faixa que não é muito grande e você tem que fatiar ela bem. Então você não tem muito, muito espaço para fugir. E o engenheiro tem uma faixa salarial que chega a ser 3, 4 vezes mais do que o encarregado ganha. Cerca de 50, 60% foi reaproveitado em outras obras. Agora os outros 40%, infelizmente, foram dispensados. Né? Isso aqui tem que ter coragem também, né? Porque não adianta só querer falar eu vou e pronto. E acho que uma das coisas que o mutirão coloca, a despeito das críticas que ele tem recebido, é o fato de que ali sim estão se experimentando outras formas de produzir. Às vezes elas são muito tensas, elas são angustiadas por essa ausência de recursos. Mas se o mutirão tivesse um fluxo contínuo de dinheiro, ele poderia ser uma contraposição permanente ao que as empreiteiras fazem. É justamente porque ele é bloqueado o tempo inteiro que ele acaba se decompondo, né, como exemplo, contra-exemplo do que é o padrão das empreiteiras de produzir. Né? Muitas das críticas que são direcionadas a nós, usina e assessorias técnicas de uma forma geral, é um pouco isso, de que a nossa perspectiva de transformação da sociedade seria acabar com o déficit habitacional, porque dessa forma viveríamos numa outra sociedade. Eu acho que tem que deixar claro que a nossa questão não é essa. A gente tem que ir lá atrás e pensar que, bom, o problema da habitação não é só o problema da habitação. Né? A luta de classe no Brasil ela é diferente, ela se dá entre possuidores e não possuidores, não entre trabalhadores e capitalistas do modo convencional. Ela se dá de uma forma de extermínio, é uma luta de extermínio, é uma luta de tipo de balcanização, né, de apartheid. A nossa ação nesse campo, então, ela se dá numa perspectiva que poderia ser uma perspectiva revolucionária, transformadora. A gente morou 6 anos no barracão e aí, assim, nós tínhamos que sair de lá porque vai ser construída a caixa d'água, né, no lugar que a gente está. E aí, muda como? Para o seu apartamento? Muda para um apartamento que não é seu? Como que faz? Né? Porque é difícil também, né? Como que você vai para o seu sendo que não terminou de todo mundo? É como que foi definido esse apartamento? Aqui existe uma pontuação, são critérios, desde que entramos na Paulo Freire, que a princípio ia ser para o sorteio, e aí a gente foi contra. A pontuação é como se fosse a participação. Quanto mais eu participo, mais ponto eu tenho. Participo na obra, participo fora da obra, nas atividades que o movimento faz. É a minha participação. Eu tive o privilégio ou não de ter uma boa pontuação e poder escolher. Então eu escolhi o que eu quis. Esse apartamento não é o que me deram, assim. É o que eu escolhi. Fora que eu adoro a cozinha, acho que é a parte que eu mais gosto, assim, é da cozinha. Enfim, eu tô super feliz com o meu apartamento. Eu acho que eu vou ficar mais feliz ainda quando todo mundo estiver aqui. Não é o fim. Tem um rapaz, o Severino. Bom, o nome dele não precisa nem falar, né? Ele veio do Nordeste e ele tá com a gente já há 2 ou 3 anos. Ele entrou primeiro que eu na Planei. E pelo nível de interesse que ele tem, ele não sabe ler nem escrever.
Hoje, ele consegue tranquilamente, ele monta um circuito de tomada, monta um interruptor. Na próxima obra eu vou dar uma classificação para ele, eu vou passar ele para eletricista C. Pela garra dele, e eu insisto com ele para que ele vá para a escola e tudo mais, mas eu até entendo ele, porque realmente é complicado você trabalhar o dia inteiro, muitas vezes precisa trabalhar quebrando uma parede para poder embutir um tubo, quebrando um piso para poder ver um problema que aconteceu, enfim, e é cansativo você carregar uma mala de ferramenta que é pesada, o elevador da obra ainda não está funcionando, e também nem é para usar, né? São só 3 andares, mas... Enfim, você carregar uma mala de ferramentas, às vezes com 15, 20 quilos, o dia inteiro ali, e depois da noite você pensar em sentar num banco de escola para você aprender a ler e escrever, uma pessoa com 25, 30 anos, é muito difícil, é muito complicado. Aí você entra e você vê que não é só isso. Você encontra um monte de pessoas que têm um monte de outros problemas e você fala, poxa, se a gente conseguiu se organizar para ter uma moradia, a gente também pode se organizar para ter escola, para ter transporte, para ter um monte de outras coisas. Eu acho que, na verdade, esse é a outra. É o emprego, é a educação, é tudo. Você sabe que você agora é forte, assim. Porque você conseguiu o que era pior, assim. Porque é terrível você pagar aluguel, você morar numa área de risco. Isso é triste. E a política, eu acho que tudo envolve a política. Na verdade, antes, assim, eu acho que esse lado estava meio adormecido. Nós escolhemos o terreno em 3 meses. Mas aí você está há quanto tempo no movimento? Já tem mais de 6 anos. Em um mês, nós transformamos aquele anteprojeto num projeto básico. Quanto tempo que você está no movimento? 8 anos. O importante é que a decisão é tomada no momento. O governador decidiu isso na hora que viu o desenho em 15 minutos. Eu mesmo tenho quase 15 anos para esse movimento. Os recursos também. Numa manhã, numa apresentação, se definiu que haveria os recursos. 11 anos. Com a mudança que houve, nós fizemos em 10 dias o novo projeto que está instalado. E nós começamos a obra de fato, os prédios, em 2003. Né? E de lá para cá também teve várias interrupções. E fica para mim a impressão de que a arquitetura sempre vem correndo para atender a decisão e não se dá a devida importância à sua discussão mais plena, mais ampla, o que não quer dizer tempo, mas quer dizer aprofundamento. Então isso foi um tremendo desafio e hoje ainda eu me pergunto, puxa, como eu consegui fazer isso? Este samba é uma homenagem a todos os trabalhadores da construção civil. Capacetes coloridos, fantasias de um sinistro carnaval, imagens marcadas de dor, fascistas de bloco feroz e mortal. A morte do operário é a vida do patrão. A morte do operário é a vida do patrão. São milhões, corpos errantes da obrigação, calejados de tristeza na passarela da migração. A busca de um sonho encantado se desvanece sob um concreto amado. Escureceu o rosto no espelho, se viu, se arrependeu, pedreiro da construção civil, herói primeiro do Brasil, que vive no canteiro a opressão. Trabalho livre será a libertação. Capacetes coloridos, fantasias de um sinistro carnaval. Imagens marcadas de dor, fascistas do bloco, feroz e mortal. Alô, Fina! Parabéns, alô, Sérgio Pé! A concretude da existência. O mercado que deixou. Suportada com demência. Baixo salário e resignação. A morte do operário.
deixa doce de tristeza na passarela da migração. A busca de um sonho encantado se desvanece sob o concreto amado. Olho vermelho, o pranto escureceu. E a todos os operários que construíram aos pilares, civil se arrependeu. Pedreiro da construção civil, herói do coração do Brasil, que vive no canteiro a opressão.